chased like a fire, a stranglehold. I wish I was invincible. Hello, desire, you're my old friend, but I don't need you here again. Just take a walk, go back in time. I'll see you on the other side. To take control, it's like a fire, a stranglehold. I feel like I'm a criminal, criminal, animal, typical, wake up call. I can fight it, I can fight it, I can fight it. Sure, I'll fight it. People falling into the seven deadly sins. Samayo, it's true, so can't I don't into it all. E aí pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e também de compartilhar o vídeo nas suas redes sociais. Também dê uma olhada no vídeo do Lucian, o parceiro que tá aí sempre fazendo os desafios aqui comigo no canal. O link pro vídeo dele vai estar aqui na tela, ou se você estiver assistindo pelo celular ou pelo tablet, o link vai estar na descrição do vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo dele também, de se inscrever no canal dele se ainda não for inscrito e compartilhar também nas suas redes sociais. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo.